É muito chato pegar ele, velho. Cara, pelo que eu fiquei. Nossa, virei cebolinha. Cala. Pelo que eu fiquei sabendo, tá tendo o Glepper com 10 cargas, tipo o Glepper da season antiga. Que tinha 20 cargas lá. Da season OG. Tá tendo aqui, mano. Pelo que é em time draw. E o Glepper de gelo não tá no camp. Que bom, né? Ok. Ficar esperto pra pegar ele. Acho que já vou pro meio da zona. Nossa, você atropelada. Acho que não tem ninguém dentro do trem, não, velho. Matou. GG. Max damage do Lulu, pai. Tá, agora tem que ficar ligeiro com a ilha, mano. Dá pra matar mais um ou dois, eu acho. Ó, o Glepper. Cara, não deve estar tão difícil achar. Tinha dois no mesmo lugar? Ou deve, né? Não sei, não achei nenhum. Eu achei, tipo, só agora, tá ligado? Será que dá pra rushar mais alguém antes da ilha? Pra eu ficar esperto na ilha. Não, acho que esse aqui dá pra rushar. Minuto e 20. Não, não tem nada buildado ali? Ele pegou e foi pra moito, eu acho. Oxi, foi pra casa. Que praga, hein? Esperar ele. Nossa, esperar ele. Mas bugou, que loucura. Esperar ele, pô. Eu não sei onde é que esse pele... Nossa! Eu não sei onde é que ele spawna nessa.
Agora dá uma maré. Dá pra matar uma galera ainda. Os caras não estão morrendo. Vai brotar alguém aqui pra fightar cera comigo. Certeza. Vai dar estamina. Vou fightar esses caras antes de ir pra ele. Tá, não, vou garantir a ele. Fode, porra, aqui é Lulu. Receba. Ah, mas tem mais um filho da putinha aqui. Escondido em algum lugar. Acho que ele só pode estar aqui em cima, então. Ai, tem low ground, né? Ai, ai, que cara chato, mano. Tem o low, chat. Deixa eu ver quanto que falta pra mim pegar ele. Tem como eu ir no low, será? Acho que dá tempo, hein? Falta bastante pra ela subir. Ir no low. Dá pra ir no low, velho. Eu não sei nem entrar no low. Praga, velho. Quebra o chão? O chão não quebra, você é louco? Quebra? Quebra. Mano, que maluco doente, velho. Lá em cima, tá? Feitando dois, mano. Lá em cima, não.
Ô, seu doente. Olha o ruim. Essa porra de ira não, desgraçado. Tem nada, só rala. Mano, cu, porra. Eu vou pegar a ilha do Lulu. Vou pegar da minha pica, rapaz, não fode. Isso, velho. Esse cara é muito habilidoso no BR, velho. Não dá não, velho. Não, aqui eu joguei mal, velho. Era só ficar de mira. Eu tô trolando muito nisso. Eu sei que esse cara vai tirar na minha cara e eu não fico de mira. Quer ver? Eu vou dar uma lapada no coco dele. Vou dar fake, cara. Tá? Pega a visão. Vou dar literalmente 190 na cabeça dele. Ah, não vou não, porque ele tá correndo lá, putão. Nossa, falei em outra língua agora. Nossa, tá lagado, pai? Oh, meu Deus. Mas você não contava, né? Esqueceu que tem AR mítica no jogo. Pô, mano, esse Glepper não sei se é tão bom não, velho. 4 Glepper, velho. Acho que vou pegar esse aqui por enquanto. Até eu pegar alguém que tem o melhor. É um maluco. Que loucura, pai. Um corte só tem, mas tem, ó, 2 medalhões. Perigoso, hein?
Quase que Lulumama. Cara, eu não entendi muito bem o que aconteceu. Ok. Tem que lembrar que tem Glepp agora. A parte de Glepp vai estar do meu lado em um segundo, não se vê. Oxi! Meu tiro engasgou. Morre, por gentileza, meu pinche. Oh, my kill. Oito kill, win, mais ilha, tá bom. GG.